E salve, galerinha! Eu aqui de novo, Roosevelt Potter, de novo no jogo Monster Hunter World, trazendo para vocês mais uma bela build aí, né? Uma bela build aí que eu montei. Essa build é de fuzil arco leve, Light Bowgun. Bom, essa build aqui é pra esse belo fuzil arco aqui, o casco de Luna Extinge. Bom, vamos lá, galerinha. Sem churumelas, lembrando, não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha, viu, galera? Ajuda demais aí o canal. E vamos pra build. Partir. Bom, o fuzil é esse casco de Luna Extinge, né? É aí um fuzil muito bom. Fuzil aí. Show de bola, eu gosto muito desse de usar esse fuzilzinho. É rápido, é bom. Fuzil aí, fuzil arco leve. É, o amuleto utiliza o amuleto de ataque 3, né? E os mantos eu utilizo rocha firme temporal. É uma build avançada essa aqui, viu, galera? Uma build avançada com parte de monstros avançados. O que que eu estou utilizando? Estou utilizando coroa de Kaiser Y. Jaqueta de Kirin Y, avambraços de Dranche Alpha, cinturão de Valhazak Y e as perneiras aqui de Dranche Alpha também, galera. Né? Ali no modo personalizado, os três supressor de recuo. Beleza, galera? Então vamos lá. Vamos ver aqui os adornos. O que que eu utilizo? Bom, estou utilizando joia de descarregamento 3. Para aumentar a capacidade, né, de munição. Joia aqui no Joia Especialista 1, aqui no casco de Luna. Na coroa de Kaiser Y, duas joias atenuadoras. Na jaqueta do Kirin, duas joias especialista. No avambraço Dranche A, uma joia atenuadora e uma joia crítica 2. No cinturão do Valhazak Y, uma joia crítica 2, uma joia de ataque 1, fortitude e nas perneiras do Dranche Alpha, ó, joia Olhos da Mente. Que é interessante que reduz a distância, né, até o ponto de força máxima de munição e flechas. Belezinha, galera. Então, como é que ficou aqui? As habilidades: reforço de ataque está no máximo, olho crítico está no máximo. Munição, mais munição tá no máximo, reforço crítico no máximo, exploração de fraqueza no máximo, velocidade de regeneração é devido ao cinturão do Vorhazak, né? Tá em 2. Fortitude no máximo, olho da mente e fio na vara de tiro extra. Essa é a nossa build aí, galera, de fuzil arco leve aí do casco de Luna. Muito boa. Tá top demais, eu gosto muito dela, acho muito boa, show de bola. É uma arma, não é difícil de fazer, né? Vocês vão ter que matar a Luna, né, aí para poder fazer ela, né? A Luna e o Xenogiva também, né? É uma build avançada, mas vale a pena, é muito boa, muito da hora. Topzera, galera, é topzera, é show. Então é isso, galera. Buildzinha aí rápida de fuzil arco leve, casco de Luna. Belezinha, galera. Então, até o próximo vídeo aí com uma próxima build aí. E fui, galerinha!